Como é que é, pessoal? Daqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, mais um episódio GTA V no canal e vamos embora para umas corridinhas. Vocês têm pedido muito GTA e Sil vai-vos trazer umas corridas épicas com subs, para variar. Sil já não traz algum tempo GTA e tem algumas saudades, também é certo. E trazer aqui umas corridinhas que é sempre épico, corridas feitas por pessoal e aprovadas pela Rockstar. Vamos ver o que é que o Sil consegue fazer, né? Ai, é para virar, Sils! É para virar! Ai, a mãezinha do céu, que está maluco! Já ultrapassaram assim, vai da gente! Bora, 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 bora! Oi, oi, isso! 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 Ah, estás a carregar a bola! Pensas que estás a jogar em Rocket League, não, bonito, né? Por amor de Deus! Bora, bora, bora! Calma contigo, olha! Sils está aqui, 4-11, está bom! Beleza, eu estou aqui, chamei aqui subscritores, eles jogam isto de manhã à noite, sabem escrever já todas as 4 horas para frente e para trás! Se tudo que os lugares conseguir é positivo. Bora, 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 bora! Ei! Ui, desculpa, amigo! Foi sem querer, olha, desculpa aí! É uma lógica de caraças. Calma aí contigo, olha, estás muito nervoso! Bora, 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 bora! Ei, ei, ei! Isso! Ah, sério, Sils? Já deixaste um checkpoint para trás, Sils? Desculpa! És um grande maluco, meu. Ai, eu é da gente aqui. Sai da frente, meu. Ai, ó, Tom, por favor, Tom. Oh, este pessoal não joga nem deixa jogar, né? Não, não vai bater. Bora, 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 Sils. Tu ainda recuperas isto. Temos que acreditar até o fim. Saca cavalos, é. Vamos, vai buscar, é. Vai, vai, o Chico Motão. Chico Motão fora da pista número 1. Não. Ave Maria. Cheio de graça. Bora. Aí está Sils no ar. Vamos embora. Vamos pôr carros fora, Ezes. Ai, o caixote já estava aí à água de tempo. Os homens do caixote do lixo deixaram. Olha o que é que se passa com o Factor X. Ficou sem pilhas no do comando. Ora, bora, bora, bora. Ui, está ok. Não, mais um jam. Já estou em 7. Calma, mas tu recuperas isto. Não curto muito essa tu recuperas isto. Bem jogada. Vamos embora continuar. Dez, eu quero saber se vocês querem realmente que Sils traga mais vídeos aleatórios de GTA, corridas ou não. Escreva nos comentários se os irá trazer com todo gosto. Já para não falar de lives de GTA, que vocês estão sempre a pedir ao Sils. Pena, não vendo tanto. Devia haver mais atualizações neste GTA. O Sils iria trazer com certeza muito mais vezes GTA para o canal. Não tendo nada novo, não tendo os peitos do costume também a jogar este jogo, torna às vezes mais difícil o Sils trazer. Apesar de gostar bastante do jogo, como vocês sabem e devem calcular. Já estamos em 6, calma, Sils. Concentra-te aí na corrida, deixa de falar pelos cotovelos. Eles já estão fartos de ouvir. Olha. Não. Não. Oi, não, não. Mas acabou. Sexto lugar. Entrou em primeiro, mas ainda não acabou isto. Será a segunda volta agora? Ah, sai da frente, bot. Bora, bora, vocês vão já ultrapassar dois. Se tiveres calma, passa já dois. Quinto? Não. Quinto, vamos apanhar aqui o Condar. Ai, Jesus, que é isto? O carro está maluco, fugir desta maneira. Ah, já tinhas o quarto lugar, se não fosses tão Tony. Bora, bora, com calma. Agora estou com espaço, estou sozinho, tenho tudo para fazer como deve ser. É só ter cuidado com estes malucos destes bots que andam aqui contar as coisas, parece que são árvores. Bora. Não, não. Não, ai. Não. Ai, se o Sils não. Ai, aí é mesmo, agora para ser o Fittipau, dizes. Xiii. Sério, meu. Estás a acusar. Ah, não, é mesmo a falar a sério. É mesmo a falar a sério. Ui, Sils, essa curva. Bora, bora, bora. Quinto lugar, Sils. Quinto lugar, come on. Ui, mesmo à conta. Eu não me dou muito bem com esta rua, não sei porquê. É cedo do sol. Ai, meu, este son of a foca neste bot, meu. Ai, por pouco. Este carro também, meu Deus, tem muito. Se liga, não tens? Ah, já virei o carro. Ah, Sils. Vendo o jogo, Sils. Vendo o jogo, Sils. Oh, mano, tu é que pagas. Ah, estou em 7, meu. O quinto lugar era meu, meu. Mas onde é que isto já se viu? Vai, Sils. Vai, vai. Vai, vai. Sils, vai. Isso aí é para onde? Ei! Isto é muita curva, para a minha cabeça. Fico mal disposto os olhos. Bora, Sils. Ah, sério? Olha, olha, ai, Zé! My God!
Quer dizer, estão todos contra mim, é isso? Aí já vai acabar a pista, seu. Tu és mesmo tatoninho, meu. Vais ficar em última quase, meu. No lugar não tens fucking da tua vergonha da cara, meu. My God, meu. Amigos, quer perceber? Se vocês querem mais vídeos destes no canal, aí com os malucos dos subscritores, eles brevemente irá trazer uma live, com certeza, de GTA, aí com o Zit Showtime, Sanches, se calhar não? Não, mas se eu não for de Sanches, já sei que vai haver sempre a gente a ir, por isso. Yeah. Se ele vai de Sanches verde, verdezinha, verde corrida, psh, esquece. Esquece tudo que já tu vistes na tua vida. Pip, pip, pip. Vamos embora. Ai, é que capacete mais supersónico, motherfucking carpete. Ai, pessoal, e corajoso, vai de biftas e diabo 7, né? Boa, enganei-me no carro, mal agrei do caralho. Ah, não foste o único, certeza. Oh, estes carros é mesmo para varrer as motos. Ya, ya, estes carros é para varrer a rua. Eu não quero estar aí à vossa frente, nem quero fazer de lixo. O problema é que eu não vos apanho, pô. Como é na oh my god, já estão aí a ultrapassar o Sil, né? Não, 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 por favor. Oh, meu Deus. Foge, Sil, foge dos carros. Só de brolo, caralho. Olha aí, cuidado com essa situação. Então, mas está-me tudo a ultrapassar, ok? Mete o nito, Sil. Esqueci de sacar cavalos, mano. Oh, não, olha, vou fazer o filete. Aí, já sabia, mano. Maurício, como é que tu ias? Oh, meu Deus. Eu vou ter que dar partir logo a um, não vou? Ah, está o piro aqui primeiro. Bora, Sil, bora sacar cavalo. Agora é que tu vais ultrapassar todos. Estás em 13ª, é aquela pica, mano. Olha o Sil que atrás de mim. Ah, já, esquece isso. Ah, sério? Vais-me destruir? Não sei qual é a piada. Não. Quer dizer, então quer dizer, agora enquanto não passar aquela carrinha amarela, os outros vão dar uma volta de avanço. Oh meu, que... ali ele não deixa passar ninguém. Espera aí que o pai já vai. Vou dar uma finta, nem sabe de terra é que vens, oh maluco. Já fiquei para o último caso a ti, oh Rafa Medal. Deixa estar, é, não me esqueço do teu nome. Vou-te pôr na lista negra. Anda, Sil, saca a cavalo, senão nunca mais andas. Oh meu Deus, isto não anda nada, meu. Esta moto não anda nada, não apanho para andar ninguém. Ah, vai-te lixar, agora não vais mandar ao chão. Oh. Sim, sim, sim. Aí, outra vez, meu! Pô, já estou a ficar fodido. Sério? Qual é a piada, Zez? Ai, meu Deus, meu. Olha aqui isto, hein? Queres ver que eu vou dar uma volta de avanço por causa deste caso de amarelo? Ainda por cima esta moto não anda nada, meu. Parece que tem as rodas, sei lá. Oh. Aí agora tenho que ultrapassar, mas só não deixar ultrapassar agora, vou fazer race quit. Vou fazer race quit, apanhar algo que estou com dança, sou nova Focan, sai da frente, sou nova Focan. Ai meu, agora em que nos de carrinho, meu, sai da frente, meu. Tu... Ai, pau que caraças! Ai, quase! É, quase o raio que te aparta! Ora! Arranca, arranca, Silso! Oh meu Deus, que ele vem aí, saca cavalo! Ora, bora, bora, bora! Narra-te, Silso, narra-te! Oh my god, que ele vem aí atrás de mim! Bora! Já não apanho ninguém, né? Mas ao menos vou ganhar este melhote, meu! Isto foi uma luta pessoal que houve aqui! Uma ofensa à minha dignidade! Bora, Silso! Já não me agarras, isto é sacar a cavalo assim para fundo! Oh meu Deus! Bora, Silso, bora! Sempre roda no ar! Já não me agarras! Aham, brincadeira agora para ti. Olha, lixou uma corrida, mas eu lixei o lugar, né? É? Vai buscar. Vamos agora ao mata-mata. Ver o que é que dá, amigos. Para ser diferente, fizemos duas corridinhas. E agora o mata-mata-zip. Para acabar o vídeo da melhor maneira. Duas equipas. Vamos ver quem leva melhor. É até chegar aos 30 kg ou 5 minutos. Depois terá que por isso.
Vamos ver o que é que está. O Silson não é grande pro, eu não sou grande apreciador de... Vocês conhecem o Silson, seguem o Silson no GTA. Sabem que o Silson não é grande apreciador de modos de tiro, modo de... no GTA. É uma parte que eu acho mais tranquila. Porque a cena do modo partido, automatizado... Eu já estou aqui... Ai, Silson, me má conta! Ai, Zé! Sai daí, tilt! Olha, olha, morri com o quê, meu? O vento! Morri com o vento! Isto é tudo ao mal. Estão a brincar comigo, já estão a levar uma tareia daquelas. E agora como é que tu vais? Como é que nós estamos a perder? Como é que estamos a perder? Sei lá, só sei que começaram-me logo a mandar RPG e já fui logo. Zé! Eu não sei de onde é que eles vêm, Zé. Sei que já te fiquei a fazer carpeta ali muito rapidamente. Ui, estou a aparecer no mapa, o que parece. Ah, sério? O que é que eu apareço no mapa eles não? Tenho já aqui uma granada, só quase disse. Aí eu estava muito molhado. Será mandar granadas, Zé? Três, quero dizer. Até dois. Já estão ao pé da ammunition. Então, já vão ver onde é que é a ammunition. Cuidado, Maurício. Começar a voar granadas lá para baixo. É que eles vão ver. Ei, vão ver de onde é que elas vêm. É que não matas ninguém, Silas, é isso? Ah, é. Estão ali boés, mas o Silas não mata ninguém. Ajuda! Eu acho que vou chegar lá, Zé. Isto é só labirintos, meu. Que caminhos são estes? Aí estão a descobrir o caminhão que estava aqui ao pé de nós. Está um gajo minigun. Então, gajo de minigun. Até com a vida de minigun eu também vou, não é? Toma! Menos um! Vem, Silas! Quem deve estar a nível 120? Ah, morre! Por favor, meu! Aí, morre! Tanto tiro, meu! Tu és feito de quê? De ferro? Oh, meu Deus, meu! Pelo meio do smoke, tanto tiro que estes homens levam e não morrem, meu! Até moto está aqui, pá! Quer dizer, estamos a levar uma tareia que não é, brincadeira! Olha, frente a frente comigo, pai, a 5 metros mandou um RPG. Manda dois. Aí, RPG não, meu. Pedro Gamer, vai-te lixar mais 12 RPGs, estragas o jogo, meu. Não estás a perceber que isto é um modo para disparar, velhote. Oh, meu Deus. Por isso é que o senhor não joga esta treta. É como aos tubos nos jogos tipo Battlefield ou Call of Duty, os noob tubos, meu, estragam tudo, e os rockets no GTA, qual é a lógica? Isso é para carros, agora para quantas pessoas, meu. Cuidado com isso. Encham-se da vergonha da cara, jogam um jogo como deve ser, com armas, com metralhadoras, meu. Com as manites, tem que mexer as manites. Meu Deus. Não, já estás tendo a vazia. E morro. E gasto um carregador num baixo. É uma lógica de caraça. E vá lá, mas tem um último. É para admirar. Ah, morre. Morre, meu. Morre. E perdi. E perdi. Tinha que ser, né? Tinha que ser. Ué, não ganhas assim. Nada, Silas. Não ganhas nada. Estás a entregar a bicha nada. Vai mais uns dinheiritos. Já não é mau, né? Acho que sim. Pontuação. É o costume, né, amigos? Ai, para admirar. Como é que eu não fiquei em último? De vez em quando, ver o WhatsApp. A coisa não pode correr bem. Amigos, eu sei se quer perceber realmente se vocês gostam ou querem que se estraga assim às vezes vídeos aleatórios com corridas. Só perdemos por 10. Mata-mata e outros géneros de modo de jogo que, existem no GTA online, ok, amigos? Deixem aquele likezão para vocês perceberem isso. E um comentáriozinho dizer o que é que vocês gostavam mais de ver que o Silson trouxesse de GTA, ok? Por isso. Não perca o próximo episódio, porque sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!